coincidência, eu vou procurar aqui para trazer com mais propriedade e que muito se enquadra na colocação fática trazida por Vossa Excelência. Né? Então, veja, presidente, conselheiro, eu acho que dentro da praticidade era uma coisa que eu duvido que algum gestor, algum secretário, algum prefeito, algum que chegou, ele vai conferir e a pessoa conferiu aquele material que se chegou, não chegou. E, obviamente, a qualidade, se foi comprado, se está dentro das especificações que foram aprovadas para a realização daquela compra. Mas jamais, naquele momento, naquela época, ninguém, eu fui secretário de Estado, secretário de Prefeitura, ninguém verifica, porque naquele momento você tem tantas atribuições que você não vai fazer o trabalho da Secretaria da Fazenda. Esse trabalho é da Secretaria da Fazenda. Quando os técnicos levantados, você encaminha para a Secretaria da Fazenda que manda para o Ministério Público para levantar que aquela empresa, se ela está fraudando o Estado, para que ela tome as providências. E eu acho que nessa praticidade do dia a dia, a parte jurídica pode ter as suas exigências, mas ela não era concretizada com realidade, por falta de tempo, por falta de prioridade. Aliás, por problema de prioridade, eu vou priorizar, fiscalizar alguma coisa quando efetivamente eu recebi aquele produto que era o que eu tinha comprado? Não é. Então, eu acho que esse problema está equacionado agora no nosso presente e com relação ao futuro presidente, já dando meu voto, com certeza, eu voto com a divergência. Bom, então eu só precisava pedir um voto, né? Que nós estamos então concluindo a discussão. Coloco em votação, como faço individualmente, Vossa Excelência então acompanha a divergência, fica vencido o conselheiro Anselmo e vencedor a divergência do conselheiro Rodrigo. Senhor presidente, em razão daquela audiência, gostaria de Vossa Excelência me autorizasse a nos entrar do pleno. Pois não, conselheiro. Eu só queria, eu acho que são alunos, eu acho que deve ser algum evento da escola, que eu vejo Dona Lídia ali, só para dar as boas-vindas e parabenizá-los. Hoje o nosso plenário aí tá mais repleto, está mais cheio. Parabenizar e agradecer a presença Me parece, alunos, conselheiro, que são da Universidade de Arapiraca, não é isso? Ah, da Universidade. Da UFAL em Arapiraca. Portanto, eu estava aguardando que encerrasse para também dar as boas-vindas a todos os alunos que aqui nos honram com as suas presenças. Sejam todos muito bem vindos aqui à Corte de Contas de Alagoas. Um prazer recebê-los aqui. E o meu processo, eu vou fazer o adiamento, mas acaba sendo a repautuação no processo. Certo, então Vossa Excelência sai sem relatar por isso. O conflito de horário com a audiência de Vossa Excelência. Portanto, infelizmente, obrigado. Então, para que nós possamos continuar com a ausência do conselheiro, eu convoco para coro a conselheira substituta, doutora Ana Raquel. Continuando a nossa pauta, continua Vossa Excelência com a palavra. A pauta está esgotada. Está esgotada, então, para relatar a conselheira substituta, doutora Ana Raquel. Senhor presidente, sem pauta mais uma vez. Para relatar, conselheiro substituto, doutor Sérgio. Senhor presidente, senhores conselheiros, senhora conselheira, senhor procurador-geral do Ministério Público de Contas, tenho a relatar quatro processos, senhor presidente. Todos eles tratam de recurso em razão de multa aplicada por este Tribunal Pleno e um caso pela Câmara, pela segunda Câmara dessa Corte de Contas também, em razão de descumprimento de obrigação estabelecida na Instrução Normativa 02, aquela que trata do SICAP. E aí, como se trata, todos têm o mesmo objeto, eu vou fazer a relatoria mencionando o número do processo e os responsáveis, porque a proposta de voto em quase todos eles é a mesma. Então, vou discriminando um por um. O primeiro processo é o TC número 7.152/2014. Tem origem do Fundo Municipal de Assistência Social de Piaçabuçu. A responsável nos autos é a senhora Joana Dark Teixeira Santana. Neste processo, senhores conselheiros, senhora conselheira, foi aplicada uma multa por meio do acórdão número 1829,
de 2017, na sessão do dia 16 de novembro de 2017, deste Tribunal Pleno, que teve como relatora a conselheira Maria Cleide, dessa multa foi interposto um recurso de reconsideração e o Ministério Público também se pronunciou nos autos. Esse é o relatório com relação a este processo, senhor presidente. Ministério Público, por favor. Relator, por favor. Senhor presidente, de forma simples, a gente acompanha a proposição do Ministério Público de Contas. De fato, está evidenciado nos autos que a gestora, no caso do Fundo Municipal de Assistência, ela ela não teve responsabilidade aqui, no caso, em razão dos fatos. E aí, a proposição nesse caso é por conhecer do recurso de reconsideração, dar provimento ao recurso, reconhecer a prescrição penal, conforme apontou o Ministério Público de Contas, declarar a nulidade do Acordo 1829 e determinar o afastamento da multa aplicada. E, por fim, publicar a decisão e arquivar os autos. Esta é a proposição. Aí eu posso relatar já os demais, aí a gente faz uma votação apenas, isso? O processo seguinte é o TC número 13.559/2015, aqui a unidade gestora é o Fundo Municipal de Saúde de Campo Grande, a responsável é a senhora Gisela Luiz Araújo Ferreira. Aqui também foi aplicada a multa por meio do acordo número 979/2018, na segunda Câmara desta Corte de Contas, aqui o relator fui eu mesmo na ocasião, e a gestora apresentou aqui um recurso de reconsideração e o Ministério Público de Contas também se pronunciou nos autos. Senhor presidente, esse é o relatório. Ministério Público, por favor. No mesmo sentido, senhor presidente, pelo acolhimento do recurso, o afastamento da multa e o pronunciamento dos autos. Relator? Aqui também, senhor presidente, eu também reconheço, eu conheço do recurso de reconsideração, também acompanhando o Ministério Público de Contas, dou provimento ao recurso, acatando as razões de defesa da recorrente e determinando afastamento da multa aplicada por meio do Acórdão 979/2018 e a publicação da decisão no Diário Oficial e arquivamento dos autos. E aí, senhor presidente, passo para o processo TC número 8.879/2015. Aqui, no caso, a unidade gestora é a Prefeitura Municipal de Teotônio Vilela. O responsável dos autos é o prefeito da época, o senhor Pedro Henrique de Jesus Pereira. Aqui a multa foi aplicada por meio do acordo número 147/2018, de 22 de fevereiro de 2018, que deste Tribunal Pleno. Teve como conselheira relatora a conselheira Maria Cleide. Foi interposto o recurso de revisão e o MPC também se pronunciou nos autos. E aqui acrescento que houve citação do responsável realizada. Essa citação ela foi realizada em desacordo com a norma do regimento interno à época. Isso aí a gente vem apontando essas irregularidades. E, peculiarmente, nesse processo, houve essa citação irregular. Senhor presidente, é o relatório. Ministério Público, por favor. Senhor
podemos administrar todos os fundos que eu tratei. Se não tem uma unidade da porta, relator, por favor. Aqui também, senhor presidente, a proposição é no sentido de declarar a nulidade do acórdão, reconhecer a prescrição da pretensão punitiva, aplicando a súmula número 01-2019, determinar o afastamento da multa aplicada por meio do acórdão 147-2018, publicar a decisão no Diário Oficial Eletrônico do TCE e arquivar os autos. Passo agora para o último processo, é o de número 13.745-2016, aqui tendo como origem a unidade gestora do regime próprio de previdência social de Arapiraca, e a responsável dos autos é a senhora Lúcia de Fátima Queiroz Cavalcante. Aqui a multa aplicada foi por meio do acordo número 697-2018, da sessão do dia 3 de maio de 2018, do Supremo Tribunal. Também teve como relatora a conselheira Maria Cleide. Aqui nesse processo, particularmente, não houve recurso, mas eu trago esse processo em razão daquela situação de que a situação da responsável foi realizada em desacordo com a norma do regimento interno prevista na época, né? E aí já passo também para como não houve manifestação do Ministério Público de Contas nos autos. A proposição também é por declarar a nulidade daquele acordo, 697-2018, e aí, diante dessa nulidade, reconhecer a prescrição da proteção punitiva, determinar o afastamento da multa aplicada naquele acordo e publicar a decisão e arquivar os autos. Bem, senhor presidente, são essas as proposições em todos os pontos. O Ministério Público, como se funciona a respeito do último processo? Senhor presidente, que pese os autos não terem ido ao MPC, tendo em vista que não foi apresentado depois pela gestora, no caso desse processo de situação encaminhado para ela nessa situação, o Ministério Público pugna no mesmo sentido da proposta de encaminhamento, da proposta de voto trazida pelo Conselho de Substituto, no sentido de reconhecer a sua ofício a nulidade da citação em razão do prazo pelo arquivamento do feito. Em discussão, os processos relatados pelo doutor Sérgio. Sérgio, encerro a discussão, submeto à votação. Os conselheiros e conselheiras que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado. Continua a Vossa Excelência com a palavra. Não havendo mais processo a relatar, convoco os senhores conselheiros e senhoras conselheiras para a próxima sessão em horário regimental. Antes, porém, me desculpe, coloco a Vossa Excelência a palavra e explicações pessoais. Vossa Excelência, que é o coordenador, está propondo essa modificação, está acatada, a gente faz a apresentação em outro momento, quando os demais... nós estamos com a ausência agora do conselheiro e de todas as conselheiras, né? De todas as conselheiras que estão ausentes. Em função, a conselheira Rosa e a conselheira Renata mandaram assessoria informada da possibilidade de estar aqui por problema de saúde. A conselheira Maria Cleide está em viagem, ela foi a São Paulo para uma aula especial dela, e todos justificaram as ausências. Portanto, eu acho que seria prudente nós, inclusive o conselheiro do doutor Alberto também não está em férias, a gente pode aguardar que quando estiverem todos juntos aqui para verificar o memorial, que sei que está ficando muito, muito bonito, está ficando com muito zelo, com muito esmero, está sendo feito por Vossa Excelência e todos que coordenam esse trabalho. Então, a princípio ficaria próxima terça, se depois então, está pronto, é só apresentar. Ok. Portanto, essa feita está encerrada para a recessão.